Olha só, aqui é o Rock, temos vídeo pro canal, né? Tô aqui de Zephyr, né? Pra mais episódios de jogos dos youtubers. Eu não fiz a intro no vídeo, então vou fazer aqui, né? Fiz o vídeo com o Juan, fui de Zephyr, ele foi de Sinnoh. Aí a skinzinha dele aí. Também tô usando a capinha, eu também. Do Sinnoh de Zephyr, né? A Tin Yao aí. Usei a textura dele também, usei o kit Thor. E o Juan foi de Monk, né? Que é o kit que o Sinnoh usa. Ficou bem da hora a partida, a gente não pegou muita kill, mas foi bem legal. E também. É, foi daorinha. Tava tentando outro youtuber, né? Que eu não vou falar por enquanto, porque talvez eu tente fazer com ele de novo. Mas a textura dele era muito ruim, muito pesada também. E o kit dele também era bem ruimzão. Então, tipo, tentei várias vezes e não consegui. Acabei desistindo, aí veio a cabeça do Zephyr, né? E o Zephyr tem um kit muito bom, textura muito boa também. Acabei ganhando na segunda tentativa. Essa aí, então, valeu, falou, siga o vídeo, beijo. Joga um monte. 0 a 200, pô, vai pra frente. Não peguei kit. Zoeira. Tá de sacanagem, né, mãe? Ela vai lá e coloca um copo d'água no meio do mousepad. Tu vai ser tinha oi, né? Yaoi. Ah, pega os Kugu, cara. Vou nem chorar, vai que é doença. Cara quebrando minha crédito, legal. Tô em 130, 180. E tu mesmo? Tenta ver com o cara aqui já. Legal, botei no fogo. Morri pra ele, eu acho. Pegando fogo aqui, o cara tá full stop, eu acho. Pegando fogo também. Perdeu pro boy. Dando muito dano esse cara, velho. Eu tenho 100, 200. Tem esse chegou outro cara. Tem 100, 200. 100, 200. Tá, vou correr porque não dá, não. 100, 200. 100, 200, 200, vem pra cá. Tá, tô indo, chegando. Era um deserto. Perto do deserto, perto do deserto. Tô com duas sopas. Tem potinho? Pega. Tem potinho? Não. 5, 5, tô feito, perfeito. Matei. Boa. Monca ele. Já monquei, por isso que eu matei. Caralho, gente. Ero. Bush. Tá na frente pra mim. Abuguei aqui, vai. Matei. Tem potinho? Tô com o vermelho. Tem, ele tinha 18 potinhos. Daí um pouco. Chegou, chegou, chegou. Faz, faz, crafting. Craftei já. Craftei 3 sopas, mas craftei. Tem quase 3 cliques nessa partida logo. Ah, é. Matou já? Era coisa de grep. Atrás, low. Putz. Ninja, ninja. Percebi. Ah, não. Não vou olhar a foto. Bush. Já fiz a crash. Cadê ele? Ninja. Porra. Soltou hora em mim, obrigado. Pode. Ricocheteou na árvore. Ricocheteou, nossa. Esse cara queria entrar pra Wire. Hã? Esse cara queria entrar pra Wire. Chegou outro, chegou outro, chegou outro atrás. Pô, meu Deus, puta nego, chato isso. Pega esse que eu pego esse. Tem muita sopa não, mas vamos lá.
Tô indo. Joga ele aqui pra mim, te monca ele. Ok. O cara tem duas espadas na rocha, é isso? Sei lá, ele pegou de volta. Ele pegou de volta agora. É muito rápido ele. Tô sem sopa. Morreu? Morreu. Sem sopa. Aqui, ó, ali, ó, atrás, dropei. Tô com pouca também. Uma rocha, 4. Vou craftar aqui, eu te dou. Chegou no outro, chegou. Deixa que eu vou. Bora, cara. O cara ficou girando, não consigo acertar ele. Boa, me dá o jogo vermelho um pouquinho aí. Dá uma ruim rapidão. Na metade do vermelho. Será que ele ouve que eu tô aqui em tu? Não. Olha do lado. Ah, tá. Tem uma galinha aqui. Tá vermelho, metade aí. Boa. Ah, não, FTW. Espera. Que mama de vaca. Essa vaca deu um bucha que saiu correndo que nem um touro. Ah, dá pra levar a vaca. Passou do cara já. Onde tá lá, Han? Bora pular. Por que tu matar ele a foca? Ah, pegou no caminho. Careta pra ele. Não tem como descer nessa kit, não ajuda. Faz um botão! Deixa eu ver. Vai achar uma caverna. Merda, bora pro minifício. Se um Chameleon virar uma vaca, o amigo dele tá clicando, será que não pega não, sopa? Não, então, é isso que eu ia te perguntar agora. Tem Chameleon? Tem Cannibal, né? Então o primeiro kit foi Cannibal e Stomper, não foi? Foi. Cannibal e Rugal, eu acho. Ah, é, eu lembro. Não, tu lembra quando eu fiquei feliz pra cacete? Mano, só jogava de Cannibal, mano. O primeiro foi Stomper e Hermit. Aí depois eu ganhei, tipo, Stomper e Hermit. 40 das minhas 100 e poucas vezes foram de Kenmo. Aqui, ó, aqui. Nossa, tá escondidinho. 4 Iron. Boa. 9 Iron. Deixa eu ver. Deixa eu pegar aqui. Sente. Passar na frente mesmo. Ó, vou fazer 2 espadas, né? 2. E um capacete. Ou uma bota no caso. Uma bota. Joga a bota aqui. Vou pegar XP agora. Tem pra Monk? Tem Thor, tem pra Thor. É outro machado, né? Deixa eu ver. Vai ficar só exato, é. Onde é que tá? Oh, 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 merda de Kush, mas que nem porra nenhuma. Aqui, ó. Tá aí? Tá pra latinho com o Sharp. Eu não erro do Fretz aqui, mano. Here comes the stick. A mira tá uma merda, velho. Não se dá pra usar, pelo amor de Deus. Boa. Explora. Agora. Uhum. Pegou um? Não. Tá, ainda cheia pra caralho. Chá. Eu te dou as pedras. Ou já FX. Ele tá apontando pra ele, tipo, na hora que ele tá aparecendo no left, eu acho. Eba, outro Glatter morreu. Matou mais dois. Vem, mano. Esse carinha aí, você matou lá. Ah, você matou um cara agora. Alô? Você matou lá, ele tava na parte de cima, ele deu... Do left, deixa eu ver. Tá apontando pra ele. Fora. Onde? Tô indo. Cadê você, Ram? Ué. Morre não, na moral.
Ele é o quê? É ninja. Fudeu. Sai. Isso vai pro deserto, dá pra usar Thor. Ai! Não, volta, não, vem pra não, cá, não, vem pra não, cá. Não, não, não. Ele bateu em mim, já. Fiz a crash. Fica aqui, fica aqui, fica aqui. Eu tenho que usar torneira, senão não vai adiantar nada. Tem um zumbi com espada de iron aqui. Cuidado pra ele não voltar atrás de tu, velho. Calma. Não vai pra lá, não vai. Vou cantar minha. Pode. Eu já tá aí o projection, nossa. Tem um XP aqui também, pela espada. Ele tá vindo. Cuidado, Han. Presta atenção. Tem que bater com o pauzinho. Aproveita. Bush. Ele é ruim, velho. Não vai no fogo, cuidado. Bush. Boa. Deu muito comeback. Ele é muito bom, não, dá pra matar. Fica sempre recraftando, mano. Recrafta. Tô bem longe, dá pra não usar o ninja e você tu já chega no crítico. Tá, já vou, já vou. Tá! Já posso, por favor! Bush. Toma cuidado, hein, mano. Ai, cuidado, bom ninja. Olha pra trás. Eu já vi, mas é só um som de pig. Não é? Jeff. Ganhamos, caralho, conseguimos. Deu para o P. Aleluia. Não foi de primeira, não foi. Foi, né? Foi. Sei lá, foi de segunda. É, o outro time foi lá pro. Como? Ah, pro. Os três pularam, Fujima. Falou que os três malucos pegaram o Fish, cara, Fujima. Fizeram três vedando a gente, furraram. Um assim, capacete ainda. Dá um pauzinho, dá um pauzinho. Ah, não tem. Rematar o zumbi, não. Também. E se bater no mob com, tipo, uma bota, vai gastando a durabilidade dela? Não sei. She a vampire, eyes blue, call that sapphire. Telling me I struck out like an umpire, but I got her singing high notes like she's sung quiet. She a bad bitch, she a bad bitch with lips like Topanga. On my 90s shit, like what's up, I'm Gordo, no porno. I'm just trying to bone Miranda. Got tattoos, she got piercings, yo, that's worth a chance. Hold up, man, she twerk, put in work, and she rock them curves like she won first place at World of Dance. I'm trying to vibe out with you, call your bitches up and come through. It's y'all down to vibe with my crew. Right out, vibe out, cause whoa, Coachella girl, I don't even know how I met you this weekend, but can I
Sugar, sugar, tell me how you get so fly. Can't turn back. Tryna go home tonight. Like what you feel. Sugar, sugar, tell me how you get so fly. Whoa, Coachella girl. Acabou tá só, pô? Tinha bastante ainda. Já. Zephyr. Beijo na bunda, tá, mano?